Cuando estaba en mis primeros días de caminada con el Señor, en aquello que comúnmente los creyentes llaman de primer amor, una referencia a una pasaje en Apocalipsis, no estoy muy cierto ni muy convencido de que se refiere a ese momento ou a essa fase da vida do crente. Pois não acredito que isso deva passar. Isso é uma constante, um permanente crescimento. Mas, enfim, há pessoas que têm como uma lua de mel e depois um inferno com Cristo. Mas por inferno me refiro a um deserto, uma rotina, glória a Deus, amém, aleluia, aleluia, amém, glória a Deus, amém, aleluia. Mas que não desfrutam de caminhar com Deus, mas sofrem ao caminhar com Deus, porque sempre tem um pensamento de reclamação, de repreensão, Deus não me respondeu, etc, etc. Por que eu? Por que isso acontece comigo? Bom, enfim. Então, estão nesse inferninho, ou nesse deserto, como quer que se chame. Mas lembram com saudade os dias de lua de mel com Cristo. E o chamam de primeiro amor. Por isso, não concordo com essa interpretação e essa leitura. Não me parece, mas tudo bem. Eu estava literalmente nesses primeiros dias, pois eram meus primeiros dias. Tinha um mês, dois meses. E me despedi dos meus pais. Eles tinham uma casa de campo, uma residência rural. Não rural. Ou seja, dentro da cidade, mas cercada por uma floresta. E bem, era parecido com uma fazenda ou como estar no campo. Meus pais estavam lá e eu fui visitá-los. Me despedi deles. E quando estava me despedindo e os vi à distância, os vi envelhecidos e eles não estavam acreditando no que eu acreditava e me enchi de compaixão, de ternura ao vê-los assim, meus queridos pais idosos, e eu
Perguntava, Senhor, será que eles terão uma oportunidade de te conhecer como eu tenho? E, bem, depois daquele dia em que vim, minha mãe ali, quando me despedi ali, ela viveu mais 16 ou 17 anos. Ela morreu aos 69 anos. A idade que eu tenho agora. Ela morreu idosa e em boa velhice naquela idade. E quando eu estava me despedindo dela, vendo a idosa, eu tinha 53 anos. E meu querido pai ali acompanhando estavam de mãos dadas. Ele tinha 62 anos. Todos meus amigos são dessa idade para cima. Ou seja, os jovens meus amigos são, vamos dizer, como Nemésio, que é mais velho que meu pai naquele momento. Onde eu vi ele idoso e pensava, ah, será que ele terá oportunidade. Agora olho para os meus amigos, por exemplo, para o Nemésio, e não estou perguntando, Senhor, será que ele tem uma oportunidade? Não. Eles, para mim, são os jovens da igreja. Bem, então, para onde estou indo? Mais interessante, para onde estou indo é de onde venho, porque, bem, são algumas reflexões que faço a partir de um texto bíblico. Eu recebi, através das Escrituras, um consolo, como um refrigério, como um copo de água fresca para o sedento. E recebi uma promessa tirada daqui da Escritura que diz: mesmo na velhice darão fruto, permanecerão vigorosos e verdejantes. Foi a promessa que recebi para eles. E então, é claro, meu pai me acompanhou por 20 anos na vida da igreja. Ou seja, ainda não havia igreja aqui quando eu estava. Eles envelhecidos, não. Isso é o ano de 76. A igreja aparece em 78. Meu pai vai morrer em 98. Mais de 20 anos após estabelecida a obra da igreja. E ele, durante esses 20 anos, me ajudou. Dou o seu trabalho como contador para ajudar na contabilidade, etc. E com tudo que ele tinha, uma vez se converteu, foi de corpo e alma, e também minha mãe. E claro, a promessa do Salmo 92. Verso 14. Mesmo na velhice darão fruto, permanecerão viçosos e verdejantes, ou seja, está comparando-os com uma árvore. Os justos florescerão como a palmeira, crescerão como o cedro do Líbano, ou seja, está comparando com plantas. Então, na velhice, essa foi a palavra que eu disse. Isso é para os meus pais. Eu acreditei e confiei plenamente que eles chegariam aos pés de Cristo. E assim foi ao corpo de Cristo. E assim foi, não só aos pés, mas ao coração, à cabeça, todo o corpo. Mas não é só para contar um testemunho engraçado de como quando somos jovens, vemos as pessoas como idosas e com o passar dos anos depois, não as vemos tão idosas. Veja que coincidências e que
surpresas a vida nos dá. A questão é que me perguntava se isso que o apóstolo Paulo escreve aqui em Efésios será como entendemos comumente ou não. Diz, somos criação de Deus realizada em Cristo Jesus para fazermos boas obras, as quais Deus preparou mas para nós as praticarmos. Somos criados em Cristo Jesus para boas obras. Não somos criados em Cristo Jesus para sermos crentes, não. Mas para sermos operantes, não crentes, mas operantes para agir, para fazer. Somos criação de Deus realizada em Cristo Jesus para fazermos boas obras, as quais Deus preparou antes para nós as praticarmos. Ou seja, não precisamos inventar as obras, porque Deus as preparou. Elas já existem. Já há um percurso, um roteiro, um plano, há um mapa de tesouro. Com um X que nos diz, aqui você tem que chegar. Eu me pergunto, será que é literalmente assim? Para a sua vida, para a minha, para a nossa vida. Deus terá preparado coisas e quando chegamos nos deparamos com elas e talvez possamos identificar e saber isso é para a sua glória. Vocês se lembram que encontraram um homem cego de nascimento há 2000 anos e os discípulos dizem a seu mestre, ao Senhor Jesus, este homem pecou, ele ou seus pais? Quando ele teria pecado se nasceu cego para ter essa punição? Porque não pode ser punido antecipadamente por precaução. Então, como é? E ele diz, este é um cego que é uma obra que Deus preparou para mim antecipadamente para que eu encontrasse e pudesse dar-lhe a visão. Não é que alguém vá por um instituto de cegos e tratem ele já devolvendo a sua visão. Não, isso é algo extraordinário. Por exemplo, também um leproso, que é um general do exército sírio chamado Naaman. E ele ouve, por meio de uma serva que é um profeta e aí ele o visita e acontece o que acontece. São coisas extraordinárias. Há muitos leprosos. Há um milagre. Há muitas donzelas, muitas jovens, para que seu ventre fosse escolhido, para que o Messias rei viesse. Quantas meninas em Israel, inclusive poderia ser da tribo de Judá, né? Jesus é frequentemente apresentado como um herdeiro do trono de Israel, porque José é descendente de Davi, sim, mas a própria Bíblia diz que Jesus não era filho de José. Então, não poderia realmente ser descendente. Ele não pode heredar o trono porque ele não é o pai. Uma outra questão, a Virgem Maria é da família de Levi, porque sua prima, Elizabeth, é Elizabeth, e eles estão na ordem levítica. E o Zacarias, o pai de João, o que estava fazendo? Ministrando. Então, de que família é essa? De que tribo? De Levi, são levitas. Então, nos perguntamos. Sim, Deus prepara o caminho, mas nós temos que decifrar essas chaves. Encontrar como é, de que maneira. Bom, então,
eu recebi esta promessa. Salmo 92:14. Mesmo na velhice frutificarão. Pude constatar e meus pais me acompanharam. Meu pai se foi no 98, minha mãe sim, passou para o século 21. E antes de completar 70 anos, partiu. Acompanhada por um querido amigo meu, João Piracon, que acompanhou nos últimos minutos. E cantou para ele um cântico da igreja que estava recém-composto. E minha mãe gostou muito. E ela diz a este irmão, João, cante esta canção para mim. E ele cantou para ela e ela se foi. Eu estava um pouco longe. E, bom, recebi a ligação e agradeci a Deus porque a promessa foi cumprida, fielmente, literalmente. Ah, como gostaríamos de ter a mãe por 300 anos, ter uma múmia, um fossil ali, em um armário. Ser humano é tão egoísta, tão mau, tão perverso, que não quer a felicidade dos seres que partem, mas a satisfação do egoísmo dos que ficam. Não. Claro, sua ausência é sentida, e muito sentida. Mas agradecido a Deus por tudo, pela ausência daqueles que estão ausentes, daqueles que foram para a presença do Senhor, daqueles que deram as costas com ingratidão, agradecendo por tudo, porque cada um deles nos contribui, nos ensina, nos forma, nos molda, nos treina, nos prepara, nos fortalece. Eles são como nossos pais espirituais que nos ajudam. Se todos os irmãos fossem amorosos, nobres, generosos e bons amigos, seríamos prejuiciosos. Eu seria um mole, mas graças a Deus tive grandes instrutores que me ensinaram a receber os tragos amargos. E então aqui estou eu, com forças como as do búfalo, até o dia em que o Senhor me quiser. Mas aqui estou e já os jovens vão dizer, ah, olha ele lá, ainda está falando. Sim, com certeza que sim. Bom, então, meus queridos, haverá um plano. Como nos diz este texto de Efésios, será assim? Será que somos sua obra criada em Cristo Jesus para boas obras? Não para ser crentes, não para dizer amém, mas para agir. E essas obras, as que nos ocorrem, será que Deus os preparou antecipadamente? Será que é assim? Bom. Nesse cenário, percorri minhas primeiras 12 jornadas. E alguém me perguntou, por que 12? Nós respondemos que a distância, as 12 jornadas que existiam ao salir do Egito, da terra de Refidim para Canaã, em 12 jornadas podia-se entrar. E eles fizeram isso em 40 anos. Bem, quando completei meus primeiros 12 anos, não 12 dias mais 12 anos, eu nasci em quando chegou o ano 88.
E mesmo assim, 12 jornadas, ano 88. Quando eu estou em 1988, então já meu pai estava bem, minha mãe estava bem, recebia a promessa. Mesmo na velhice, florescerão, frutificarão. Bem, estou contente e grato. Mas, de repente, eu caio praticamente como morto. Assim termina o meu ano 88. Assim passei o meu dezembro de 88 na cama, paralisado, sem poder mover minhas mãos, nem meus pés, sem poder caminhar. Tinha mobilidade no pescoço e nos músculos faciais. E podia falar, pensar e tudo isso. Do resto, nada. Era como se o meu corpo fosse alheio. Não podia fazer nada. Amanheci assim um dia. E já. Assim se foi. E passou um dia, 2 dias, 3 dias, 1 semana, 2 semanas, 4 semanas. Chegou dezembro e eu ouvia os fogos de artifício. O ano novo entrou em 1989 e todos dizendo Feliz Ano Novo, beijinhos e tudo isso, mas eu estava ali, postrado. Tinham que me dar comida, me preparavam tudo batido, papas e coisas, e me penteavam, me barbeavam, me perfumavam, me banhavam, tudo. Era uma coisa mais pensante. Então, meus primeiros dias como povo de Israel, como vocês conhecem, como a coronel diz, quando diz, eu sou assim e assim, assim. Bem, eu também era assim, até aí. Foram 2 jornadas e eu tinha que morrer ali. Tive que perceber que essa forma de pensar e essa maneira não era correta. Passava minhas noites chorando, porque dizia, não, mas Senhor, 36 anos de idade, jogado ali como uma coisa. Quer dizer, se pensava algum dia sair à rua, que me levassem para passear numa cadeira de rodas, mas nem poderia cumprimentar com a mão, fazer nada, senão ali. Como certo personagem da física recentemente falecido. Assim. Bem, então, para onde vamos com tudo isso? As boas obras que Deus preparou de antemão, para que andemos nelas. Aparece outro texto bíblico que quero compartilhar contigo. E aqui está. É este salmo que diz. Desde a minha juventude, ó Deus, tens me ensinado e até hoje eu anuncio as tuas maravilhas. É o que eu podia dizer a Deus estando ali, postrado ali, jogado. Já aí passou também todo mês de janeiro, ali jogado. Em fevereiro me levantei e disse, mesmo na velhice e de cabelos brancos, ó Deus, não me abandones até que eu possa falar da tua força aos nossos filhos e do teu poder às futuras gerações. Essa foi a minha petição. Assim como Deus me deu a promessa dos meus pais e me cumpriu, aos meus 35 anos de idade, esta foi a minha petição, como pactuada com Deus pessoalmente. Eu não digo que Deus seja um Deus de pactos, não.
Eu não digo essas coisas porque não sei. Ele faz as alianças quando quer e com quem quer. Faz alianças com a humanidade ou com Israel. Ou eu não sei, eu não sei. Quero te dizer isto. Desde a minha juventude, oh Deus, tens me ensinado. Eu estou falando aos 35 e estou me referindo aos últimos 12 anos, desde os 23. E até hoje, eu anuncio as tuas maravilhas, ou seja, durante todos esses anos, tenho dado testemunho das maravilhas de Deus. E então, aí vem o meu clamor, a minha petição, o meu rogo, a minha súplica. Mesmo na velhice e de cabelos brancos, oh Deus, não me abandones. Quer dizer, deixe-me chegar até a velhice e as cãs, até que eu possa falar da tua força aos nossos filhos e do teu poder às futuras gerações. E bom, isso aconteceu quando eu tinha 35 anos. Quando isso aconteceu 35 anos atrás, ou seja, o tempo me dobrou novamente. Parecia que eu já havia vivido outros 35. Toda uma vida para poder dar testemunho da fidelidade. Um irmão na semana passada fazia referência a que subiu Moisés com Arão e com os 70 anciãos. E ele dizia que os 70 anciãos não tinham que ser velhinhos, mas que eram anciãos de visão. Não, não. Eram velhinhos. Eu não disse nada para ele, porque depois de 50 anos de amizade, já não se diz nada a ninguém. Mas bom, não vou dizer a vocês quem foi o que disse isso. Mas sim, eram velhinhos. Porque naquele tempo, a longevidade, a expectativa de vida era muito curta. Era muito curta, quer dizer, era extraordinário que alguém vivesse muitos anos. Isso era extraordinário. Por isso, uma geração era 40 anos. 40 anos. 40 anos. Isso era o que viviam as pessoas. Agora, graças à nutrição, à dietética, à ciência, ao conhecimento, às vacinas, a tudo, a medicina, a longevidade, tem sido progressivamente estendida. Mas não era normal. Não me diga, ai, os que viviam 800, 700, 500 anos. Não, isso é outro tema. Depois falamos disso, mas reflita antes de tudo. Não coma sem mastigar, porque você pode engasgar. Engasgar. Então, quando alguém tinha muitos anos, evidenciava que havia algo, como se houvesse uma proteção por parte dos deuses. Dos deuses, porque isso é em todas as culturas. Todas as culturas escutavam, respeitavam os anciãos. No caso de Israel, a Torá também diz, honra o rosto do ancião. Né? Respeita os cabelos brancos, etc. Todas as culturas, todos os ciscos, os sumérios, os cadeus, os babilônios, os acadianos, todos, todos. As populações da Filisteia, todos os primeiros de Israel, todos os primos de Israel de toda a região de Canaã, todos honravam os anciãos. Os egípcios também, em todas as culturas dessa região do Oriente Médio, etc. Bom, então lá estava eu. E bom, finalmente, vem o irmão Luiz. Coincidentemente, foi a primeira pessoa que me levou para passear.
Ele mesmo me serviu de muleta, de ponto de apoio para ir até o estacionamento, e me serviu de motorista, ele mesmo, eu ali de copiloto. Todo tremendo. Mas, como já haviam passado mais de 2 meses de paralisia, eu já me sentia atlético. Atlético e dinâmico. Sim, comecei a caminhar melhor cada vez mais, mas em todo sentido e progressivamente. E desde então até hoje. Então, fui observando progressiva e paulatinamente sobre esse texto de Efésios. Vamos ver se sim, se isso tem uma maneira literal de que se cumpram estas partes, este Efésios 2:14. Será mesmo assim, Efésios 2:10. Olha, pensando assim em tudo e falando de tudo, se eu consegui transmitir esses últimos minutos que passaram, e se talvez você não fez parte daqueles irmãos que ainda estão saudando esta hora depois de 25 minutos de palavra, e pois isso talvez não entenderá nada do que eu disse, mas tenho a paciência de dizer novamente com outras palavras, com uma esperança secreta de poder transmitir a você que está conectado mental, anímica e espiritualmente desde o começo, e a você que acabou de chegar e não sabe de que estamos falando, a promessa é igual para todos nós. E se eu conseguir deixar esta pedra fundamental em seu coração, de que as promessas do Senhor são em Cristo, são sim e são amém e se cumprem. E estou te dando testemunho com uma vida de respaldo de que se cumprem, se eu conseguir que você acredite nisso, avançamos quilômetros, milhas. Porque, de alguma maneira, há um programa. Não sei como é, nunca me perguntem. E isso como é? E como é isso? Eu não sei. Aos que antes conheceu a estes predestinou, eu não sei como funciona isso. Como é que se preparam as boas obras de antemão? Como é? Porque vai uma acontecer e acontecem coisas ou conhece pessoas. Eu não sei como foi, como opera. Quando estávamos nós começando nossa vida juntos com a irmã Paloma, depois de estar na agitação da capital da República da Colômbia, lá em Bogotá, os carros, os centros comerciais, o barulho, a agitação, ela me dizia, eu gostaria de um refúgio, de paz, uma tranquilidade. E eu concordei com ela e começamos a procurar um lugar retirado. Viajamos a muitos lugares em Villa de Leyva, pela savana de Bogotá, por Chía, por Cota, enfim, por diferentes áreas do altiplano de Cundinamarca. E bem, eu me lembrei que lá pelo ano de 1982, a mãe da irmã Sofia Bernal tinha uma fazenda. Em uma área da província de Tequendama, no departamento de Cundinamarca, chamada Anolaima. E
E então, naquela época, a senhora mãe de irmã Sofia Bernal de Orjuela nos alugou sua fazenda em Nanulaima. E lá pudemos compartilhar em comunidade um grupo de irmãos, um tempo muito bonito. E etc, etc. Bem, essa é uma anedota como muitas outras. Me lembrei de Nanulaima e daquela região e então disse à minha esposa que conhecia uma região de muito tempo atrás. Nessa época, estamos falando da época do ano 2004. Mais ou menos. E estávamos olhando fazendas, estávamos procurando e fomos para lá. E vimos uma, dois, três, quatro, cinco, dez, vinte, muitas fazendas. Depois de cada viagem, nos confundíamos de qual era qual. Uma tinha o trato, outra tinha as árvores na entrada. Bem, tantas fazendas. E finalmente, um dia, chegamos ao que hoje conhecemos como Casablanca. Naquela ocasião, nos acompanhava um irmão, Eduardo Laguna. E fazíamos passeios e às vezes íamos com o irmão Eric. Às vezes, outros irmãos nos acompanhavam. Coincidencialmente, lembro-me naquele dia e o irmão Eduardo. E bom, era muito diferente do que existe hoje. Mas eu sentia que aquela zona era o lugar. Com a irmã Paloma, tínhamos esse acordo de que todas as decisões importantes em nossa vida necessitam de dois votos. Nada que ela decida por conta própria, nem nada que eu decida por minha conta, mas que cheguemos a um consenso dessa maneira. Foi assim que chegamos a um consenso. Finalmente, fomos outra vez e até uma terceira vez observando tudo. E todos e gostamos. E bom, finalmente esse foi nosso remanso de paz que buscávamos nossa saída do Egito bogotano. Bogotá é uma cidade muito interessante pela qual tenho infinitas gratidões, mas nós queríamos sair daquela agitação. Não entendam errado. Não é que quem está em Bogotá tenha que abandonar o Egito. Não seja literal, entenda o sentido figurado que falamos. E depois nos perguntamos que nome daríamos à fazenda. Então, um e outro, e chegamos a um acordo no nome Casablanca. Casablanca foi um filme muito famoso que estreou em plena Segunda Guerra Mundial, em 1942. Estreou na cidade de Nova York e fez referência a um lugar na África que se chama Casablanca, um antigo porto dos fenícios que foi conquistado pelos portugueses. E quando os marinhos chegavam e quando estavam ancorando e dando a volta ali naquela zona, na curvatura que dá a enseada do mar, então, naquele litoral, havia na montanha uma casinha pintada de branco. E os marinheiros portugueses, então, já sentiam que já haviam chegado e diziam em português, a Casa Branca, a Casa Branca. Então, já, esse é o nome. Onde nos encontramos? Em Casablanca, ou seja, já sabiam que esse era o referente, essa era a zona. Bom, foi lá que tivemos nossa filha Elvira. Ela nasceu em Bogotá, mas foi feita em Casablanca.
Casa Blanca. Realmente, a fonte de referência vinha de lá, nem mesmo a Casa Branca dos Estados Unidos, pois é posterior. Estudando sobre essa Casa Blanca, porque em um aniversário de casamento, fomos com a irmã Paloma a uma viagem para conhecer a Casa Blanca original. E quando se conhece lugares, estuda-se um pouco da coisa. E foi aí que vim a saber que essa Casa Blanca havia sido fundada no ano de 1753, ou seja, 200 anos exatamente 200 anos do meu nascimento. E em que data? Na data em que o Senhor me chamou, no dia 23 de outubro. Então você diz, mas 23 de outubro, se há 364 possibilidades para que seja outra data, por que essa data? E por que sentimos essa conexão? Sim, sim, deve ser Casa Blanca. Insistentemente, ou seja, fazendo referência ao meu segundo nascimento. Não ao nascimento da carne, mas ao nascimento do Espírito, ao nascer de novo, no dia 23 de outubro. E sem saber disso, dissemos nessa época, sim, deve ser chamada assim. E é por essa razão. Claro, depois, quando temos uma casa em Barranquilla, de frente para o mar, como a casa vai se chamar, não será chamada assim, só porque é pintada de branco, mas Casa Branca, esse foi seu nome. E assim se chama a casa onde moramos aqui na Espanha. Também Casa Branca. Esse é o testemunho que Deus coloca. Não é um gosto, não é uma moda. É algo que está determinado como parte de um programa. Né? Quer dizer, como acontece? Como? Não sei como explicar isso para você. No seu momento, claro, era uma homenagem a Santa Bárbara, rainha de Casa Blanca, o nome que originalmente deram ao porto. Por quê? Porque Santa Bárbara, rainha de Casa Blanca, porque tinha que honrar a esposa e o primeiro rei Borbón de Espanha, Carlos VI. Então era uma senhora que, bom, era portuguesa, além disso, a Casa Blanca. E foi, bom, em seu momento foi um escândalo, porque quando a senhora morreu, porque comia muito e morreu de sobrepeso, comia muitíssimo. Vocês a procuram em algumas pinturas, a óleo, até as tintas a pintam, e ela é generosa em todas as suas medidas, em todas as suas dimensões. Esta senhora termina morrendo e deixando todas as suas terras e todo o seu legado como rainha para Portugal, sendo casada com o rei da Espanha. E Espanha e Portugal, naquele tempo, haviam tido seus enfrentamentos, batalhas, guerras. Então, ela comia como bárbaro e se chamava Bárbara, Bárbara de Bragança. Essa é pouco da história do porto fenício, que nada tem a ver conosco aparentemente, mas se conecta em um programa. Uma coisa com a outra. As promessas de Deus. A busca pelo rosto de Deus quando estamos nesse caminho. Assim, nisso eu devo esclarecer. Deixar claro. Quando estamos neste caminho, quando estamos à deriva da vida, da existência, e vamos agarrados a um tronco por aí, num
oceano, em meio às tempestades, aos problemas, e não sabemos o que será de nós amanhã. Claro, qualquer coisa pode acontecer em um naufrágio. O que você encontra? Qualquer coisa. Um pneu, um tubarão, ou um sapato velho, ou seja, qualquer coisa, porque é um naufrágio. Mas se estamos no caminho, é como quando você está em uma viagem. Nos últimos dias, falando de viagens, com uma coronel Gutierrez, falávamos de certas rotas e de certas estradas. E então, eu lhe dizia, este lugar, e depois este, e este. Ou seja, são rotas que se sabe que depois de tal cidade, segue tal outra, ou de tal população, segue outra. Tudo está ali preparado antecipadamente. A cidade já existe. Alguém diz, uau, como sabe que depois seguia outra cidade? Porque elas já estão fundadas, já estão estabelecidas, assim como Deus preparou antecipadamente a rota. Então, se você vai por uma determinada estrada, vai encontrar essas cidades. Às vezes, não são cidades, são situações, são pessoas, são cegos de nascimento, são coisas diferentes. O resumo e o fim do discurso, como dizia o rei Salomão, é: você não é um naufrágio da existência, há um roteiro. Isso faz sentido. Isso faz sentido. Isso tem propósito. Ah, mas se descobrimos que muitas coisas são incongruentes com a história. Eu não estou discutindo isso. Estou dizendo que as coisas que foram escritas para nosso ensino foram escritas. E se somos atentos e percebemos, vemos que há promessas que se cumprem fiel e literalmente. E se alguém disser, mas como literalmente você não diz para nós apegarmos à letra porque a letra mata? Estou falando que a sua fidelidade é literal, o seu amor é literal. Isso não vai falhar. Esse é o testemunho que te dou. Por isso titulamos esta reunião um testemunho. Por essa razão. Meus amigos, vamos tomar um minuto de oração. Porque se é assim como colocamos hoje, temos motivo para agradecer. E é o que vamos fazer. Vamos agradecer. Bendito Padre amado, en este día y en esta hora, abrimos nuestra boca para darte gracias, inmensas gracias, infinitas gracias. Porque eres un Dios maravilloso y todo lo que has hecho es maravilloso. La grandeza de tu amor sobrepasa todo entendimiento. La magnificencia de tus obras nos muestra tu poder inmenso y sin límites. Eres Dios grande, eres Dios fuerte, eres Dios sobre todos los dioses. Eres Rey sobre todos los reyes y nos conoces. Y te acuerdas de nosotros, y nos hablas, y nos enseñas, y te acercas a tu pueblo, y nos dejas sentir tu presencia santa, y nos amas, y sentimos tu amor fiel y verdadero. Ahora podemos entender que siempre has estado con nosotros, ahora sabemos que nunca estuvimos solos, que todo, cada paso, cada situación, cada circunstancia, todo ha sido preparado por ti desde antes, y tenemos certeza de que todas tus promesas se cumplirán. Fuimos creados para hacer las magníficas obras que tú, en tu potente sabiduría, preparaste de antemano. Fuimos hechos para conocer tu amor y vinimos a este mundo a manifestarlo. Tú eres nuestro primer amor y nuestro único amor, porque no hay nada en nuestra vida como tú y no queremos que haya nada en nuestra vida como tú. Bendito por nuestro hermano mayor, por nuestro papá, por haberle escogido para guiar a este pueblo, porque en esto hemos conocido tu amor por este pueblo, en que nos enviaste un verdadero maestro y un verdadero amigo.
porque viéndolo a Él te hemos visto a ti, oyéndole a Él te hemos oído a ti, y amándole a Él te amamos a ti. Nuestro compromiso es solemne en esta hora. Estas enseñanzas las haremos nuestro camino, las pisaremos y andaremos por ellas, porque entendemos que esta es la ruta que fue trazada desde siempre para llegar a ti, amado Señor. Amén. Thank you.
Vacío en